meu nome é André Santos, tenho 32 anos, sou do departamento de IT Advisory da KPMG e a minha cena é ciclismo. A paixão pelas bicicletas e pelo ciclismo começou pelo facto de ter crescido na Gafanha da Nazaré, perto de Aveiro, que é a cidade onde existe mais utilização de bicicletas no país, por isso usava a bicicleta todos os dias para ir para a escola. Depois fiz a universidade na Universidade de Aveiro e também usava a bicicleta diariamente como meio de transporte. O ciclismo permite-me contacto com a natureza, que é algo que eu valorizo muito, e que tipicamente quando num fim de semana não faço ciclismo e não vou dar a minha volta, a semana seguinte não corre da mesma maneira, ou seja, se permite de certa forma aliviar alguma tensão e algum stress acumulado. Tipicamente quem faz ciclismo desportivo não faz de forma isolada e para conseguirmos atingir os nossos objetivos apenas conseguimos com a partilha do esforço do grupo no qual estamos inseridos. Nesse sentido, acho que permite trazer bastantes ensinamentos para o mundo profissional e para o mundo do dia-a-dia e para o trabalho de equipa que é necessário nos projetos. Ingressei na KPMG em 2015. Têm sido anos de grande aprendizagem e de muitos desafios diferentes, complexos, motivadores, desafiantes, sempre com um elevado grau de motivação, e é isso que me tem feito continuar este percurso que eu considero positivo na empresa.